Bom dia, pessoal. Aqui quem fala é Genésio Ferreira, do canal Genésio Tentando, iniciando mais um vídeo de caprinos e ovinos aqui da feira de Itabira, beleza, pessoal? Olha aí como tá o céu, tá nublado, tá muito bom, beleza? E aí tá a feira, olha aí, já começou ali e eu tô aqui iniciando, certo, pessoal? Pra você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu joinha, ative as notificações, beleza? Curta, compartilhe, coloca aí a cidade onde você tá falando e eu vou estar comentando aí o seu vídeo, quer dizer, comentando o seu comentário, fazendo comentário do seu comentário, ok? Pessoal, sempre confundo, eu falo muito depressa. Nervoso, tô muito nervoso. Pedro Florencio, tá muito... Pedro Florencio tá gordinho, tá, pessoal? Aí, pessoal, mais caprinos eu vindo chegando na feira. Ok, vamos descer, pessoal. Tô falando muita bobagem. E é isso aí, certo? Oi, Escobar. Você tá filmando, tu enrolando. Olha aí, pessoal. Eu mandei. Eu de filme esses dois caras ali. Vai com ele. Eu mandei filmar os dois. Ei, eu mandei filmar os dois. Sei por onde eu começo. Ele leva, desjoga ele. Bom dia, senhor. Você tá vendendo a quanto? Só de um cavalo que saiu. Certo. Bota aquele cara, ele tá com 3. Ok. Ele falou que é daquele cara ali. Então vamos lá. Olha aí. Bom dia. Bom dia. Qual é o seu preço aqui? Eu vou marcar os 3, viu? É. É quanto os 3, viu? Vai. Vai vender 2 cabelos, velho? 350. Mas que gostou, hein, nego? Olha aí, ó. Quanto é esse daí? SS? Bom dia, senhor. Tá quanto os carneiros? Mil. R$1.000, pessoal, aqui. Olha aí. Mil conto. Olha aí. Opa, quanto o preço? 1.300. 1.300, pessoal, aqui, olha. Valeu! Bom, hein? E aí, pessoal? Vamos lá? Olha o bom dia! Tá quanto o preço, senhor? 220, pessoal. Então, já é 220, olha. Ok? É o mesmo. 220, vamos seguir aqui. Bom dia, senhora. Tá quanto o preço? Bom dia. É a 300. 300. Aí, pessoal, 301. Beleza? Ela tá vendo.
vendo aqui. Tá vendo, pessoal? 300 conto aqui, ó. Vamos vender. Não gostou não, foi embora. O Matheus. Olha aí. Ah não, aqui foi. Bom dia, senhor. Tá com o seu preço? Eu pedi 902. 900? Olha aí, pessoal, 900. Vejam aí, 900 reais. Olha aí. Sai do livro, sai segunda, sai outra. Obrigado. Aí amanhã você te manda lá. E amanhã? Quanto é aqui? Quanto é? Quanto é? Quanto é? É o fim de terra esse pito, né? Tá bom. Valeu, meu filho. Mas a gente vai passar assim, ó. Se eu sair, a gente tá com a vida do meu. Vamos lá, tomando as cabras. Vamos lá, aqui esse quadro agora. E o carro? Duas de cada. E os três dela? Chega aí, que eu tô com a. Oi, pessoal. R$1.500, olha aqui, pessoal. Quanto é? Olha, é gordo. Beleza, pessoal. Olha aí, ó. Ei, pessoal, vamos prosseguir aqui, beleza? Vou mandar aqui. Deixa eu dar quanto? Vamos lá, fundo. Olha aí. E aí? Aí, pessoal, os ouvintes. Olha aí. Opa. Olha quantos valor aqui. 250. Quanto? 250, pessoal. Olha aí, ó. 250, pessoal. Aí. Pessoal, aqui a partir de 250, beleza? Espero que você tenha, esteja ouvindo minha voz. Valeu! Muito barulho aqui. Olha aí. Vamos prosseguir, beleza? E aí, beleza? 80 reais. 80? 80. 150 esses aqui, é? É, 150 só. Um baixinho. Um baixinho. E o resto é 80. 300. Esses aqui é 300, é? 300. Tudo aqui, pessoal. Beleza, ó. Valeu. Com isso aqui, 900, beleza? Olha aí. Olha aí. Valeu. Valeu. Opa! Tá de quanto? Quanto os capim? 1.150. Quanto? 1.150. 1.150, pessoal, aqui, ó.
Olha aí, 1150, beleza? Valeu! Já aí, pessoal. A quanto o valor? 650. Quanto? 650. 650, pessoal. Aqui, ó. Já aí. Obrigado. Olha aí, pessoal. Opa. Tá de quanto valor, senhora? 550. Aí, pessoal, 550 aqui, ó. Vejam aí. Beleza. Obrigado. Tá de quanto, senhor? Tá de 400. 400, pessoal. Aqui, ó. 400 reais, olha. Vejam só. Os outros lados, não? Aí. Obrigado. Bom dia, o senhor está vendendo a conta? 300. 300, pessoal. Aqui, 300 conto. Olha aí. É 1.300 feito. Certo. 1.300 feito, pessoal. 1.300 feito. Beleza? Olha aí. Vou perguntar aqui o preço. Quanto valor, senhor? 1.300, preço. Ô, pai! Canhão? 1.300, tá aqui. Beleza, pessoal? Prosseguir. Opa! É. Quanto valor? 350. Vejam aí, pessoal, 350. Olha aí. Beleza, pessoal? Olha aí, pessoal. Opa, tá quanto os carneiros? Mil. Mil conto, pessoal, aqui, ó. Mil reais. Olha aí. Beleza, pessoal? É barato. E agora?
300. O senhor tá vendendo na conta, senhor? Sim, 400. Certo. 400, pessoal. Aqui. Vamos andando. Olha aí. Espera tu ficar um pouco pra frente. Dá pra eu segurar. Ei, dá pra segurar, vai ter esse carro ali. É prejuízo. Só um pouco pra frente, só der prejuízo. Vai, ó, vai arranhar. Pra frente um pouquinho. Tá quanto aí no preço? 470 que eu peço. Aí tá o índice. Olha aí, pessoal. R$470 ele pega aqui. Beleza, pessoal? Valeu! O carro do rei tá ali, acolá. Bom dia, senhor. Tá quanto preço? Está 1.100. Eu não trouxe prestando aí, viu? 1.100, pessoal, aqui, olha. Vou ver se eu gosto da garota. 1.100, pessoal. Beleza, pessoal. Olha aí, ó. Vamos rodar. Quando eu saí lá de Jota, eu falei Você tá vendendo a quanto? 400. Ok. Bem, pessoal, tô encerrando aqui o vídeo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Fiz o possível para filmar o máximo de animais possível, né? Por aqueles criadores e negociantes que aceitaram a pesquisa de preço, beleza, pessoal? Do canal GNS Titano, se despedindo de mais uma feira de caprinos e ovinos aqui na cidade de Itabira, beleza? Forte abraço, pessoal, e até mais. Fui!